Bom dia. Tô aqui com a minha mãe. Bom dia, pessoal. A gente passando mal hoje, viu? Nossa. Eu desci. Só dei conta de comer uma mexerica, galera. Sabe quando tudo você pensa te dá ânsia? Vem um vômito aqui. Que é isso, gente? E deixa eu falar um negócio pra vocês. Marielle, você agora só quer dormir comigo, vocês acreditam? Eu não trouxe ela aqui pra cama, não. Eu fiz ela dormir lá no quarto dela e coloquei ela no berço. Mas ela não tá querendo dormir com a tia Cleide nem ontem, nem hoje. Só eu. E eu sigo aqui. Eu tomei um banho, falei assim, vou tomar um banho, né? Vai que me ajuda. Mudou nada. Toma aí, é nóis. E olha minha mãe, gente. Ai. Tem sopa, suco e mexerica. É, tu vai comer sopinha hoje porque tá de repouso. Né? Enjoada, cólica. Nossa senhora, pensa no suquinho. Azedo. Olha o cocôzinho. A Zé Fitch chegou aqui, gente. Vamos de suco. Oi, virose. A moça tá gritando na minha orelha, velho. Você tá com virose? Oi, virose. José Filho tá aqui com o geladinho dele. Terceiro de hoje. Mas é o único dia que você come também, geladinho. Toma geladinho. É o único dia que você toma também? Domingão. Quer um? Não, obrigada. Pronto, galera. Medicação feita, soro tomado. É, acho que foram 4. 4 litros que fala? É. Pra me dar uma força, porque eu não tinha comido nada, né? Aí agora eu vou comer a sopa da minha mãe. Tomar um banho pra gente assistir um negocinho, né? Eu acho. Sériezinha? Uma galera que ri pra não chorar, tá? É só na base do riso mesmo. Eu fui descer pra comer. Quem disse, amor? Subi um enjoo. Nossa senhora. E vamos de chá. Água de coco, essa que eu já tomei tudo. Tô com essa aqui do meu lado. E vai ser isso. Tomei um banho. Já estou aqui pronta pra dormir. Tomou o chá? Não. Mãe, calma. Fecha cada vez. Nossa, galera, não postei nada de story aqui hoje, né? Tá com virose, né, gata? Rotavírus. Se Deus quiser, amanhã já vou estar melhor. Amém. Mas, de qualquer maneira, já vou me despedir de vocês, galera. Porque agora eu vou ficar assim. Talvez eu assista algo, talvez não. Mas é isso, uma boa noite, tamo com Deus. Amo vocês demais, obrigada por tudo sempre. Amanhã cedo, se Deus quiser, tô aqui de volta. Pior que um rato. Pior que um rato, né, amor? Uma pedra de gelo caiu do ar.